Pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. De volta aqui ao Clash Royale, galera. E hoje, galera, nós temos aqui vários baúzinhos para abrir. Mas antes de tudo, vou dar um oi especial aqui pro clã, tá? Era umas 4 da tarde, mais ou menos, eu tava falando com eles aqui. Eu falei que eu ia gravar, acabei não conseguindo gravar naquela hora. E aí eu pedi pra eles deixarem o salve, né? Então, Eu vou falar aqui agora quem tava online naquela hora. Era o Demontus. Um salve aí pro Demontus. Mark Z8. A Lilindinha. Que bonitinha. O Lauro também tava por aqui. O Rony, 8 kills. Deixa eu ver quem mais. Highlander. Deixa eu ver. Acho que é isso. Depois a gente começou a conversar, doidando, começou a batalhar aqui, fazendo. E eu perdendo a doidada desse pessoal. Esse pessoal tá muito OP, cara. Esse pessoal tá demais. Nossa. A gente falou muito. Ah, e o Nico, tá? Seja bem-vindo, Nico. Ele entrou hoje no clã, tá? E ainda tem uma vaga. Então, vocês estão vendo ali, né? Tem 49. Tem uma vaga. Então, se você tem vontade de entrar pro nosso clã, então procura aí por Dricksters e pede pra entrar, tá? E outra coisa, eu aumentei a quantidade de troféus como requisito, tá? Agora é 400 troféus, tá? Mas isso é facinho pra quem joga bastante o jogo e consegue isso facinho, rapidinho, certo? Bom, então, bora abrir baú, né? Rapidão, porque hoje o vídeo tem que ser muito rápido e vou fazer uma batalha pra ver se a gente consegue finalmente passar pro Arena 3, certo? Então vamos abrir os baús grátis aqui primeiro. Vamos lá, ouro, gemas, esqueletos, torre de bombas e tem mais um baúzinho. Ouro, gemas, esqueletos, goblins e só. Agora vamos aos baús de prata. Bora lá. Mais ouro, servos, cavaleiro e só. Próximo, ouro, flechas, valquíria, só. Mais um, ouro, esqueletos, caraca, quanto esqueleto. Goblins, lanceiros e só. Ok. Se aquela quantidade de esqueletos ali fosse um exército de esqueletos, eu tava feita. Porque eu tô doida por essa carta, tá muito difícil. E a minha esperança está neste baú de ouro aqui, né? Falta 5 horas pra ele abrir ainda. Então, provavelmente será no próximo vídeo. Ou não sei. Talvez eu ganhe outro baú de ouro. Não sei, tá? Eu não sei se eu vou conseguir gravar amanhã pra vocês. Mas eu faço de tudo pra conseguir, certo? Então, bora batalhar pela Arena 3, galera. Então torçam aí, torçam pra mim, porque tá tenso, cara, tá muito tenso. Cruzem os dedos aí. Torneio bárbaro. Bora lá. Ele já lança já um goblinzinho básico aqui. Eu vou lançar o meu príncipe. E vou colocar aqui uma cabaninha pra dar um apoio. Eita, ferrou. Príncipe se foi. Nossa, eu acho que eu vou perder, gente. Eu não queria perder. Mas esse povo tá muito OP, cara. Peca. Nossa. Estou ferrada. Nossa, agora eu me ferrei de vez. A porcaria do elixir não sobe. Vamos logo, eu tenho que me salvar. Vamos, vamos. Nossa, ele vai levar uma torre. Ufa. Minha nossa, bárbaros, eu odeio bárbaros. Vai, meu filho, vai que você consegue, vai que você consegue. Ai, meu Deus. Tá tenso isso. Eu já me ferrei. Já errei. Já botei no lugar errado aqui no negócio. Ai, meu Deus. Vai, meu filho. Você consegue. Vamos lá. Ih!
Vai, Pequinha. Conto com você, Pequinha. Acaba com essa peca aí, cara. Nossa, mas tá muito OP essas torres deles. Tá meio que invencível, gente. O que acontece aqui? Tá tenso. Vou botar minha torrezinha. Vamos, vamos, Elixir. Vamos, Elixir. Vamos, Elixir. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai, príncipe. Gente, eu preciso pelo menos empatar, cara. Eu não quero perder. Se eu perder, eu tô feio, tô frita. Vai, Pekka. Nossa, meu gigante não chega lá, cara. Ele não deixa chegar. Não dá, meu. Tá tenso. Não estou conseguindo. Eu vou perder. Ah, perdi, cara. Perdi. Perdi. Olha que mercadoria. Nossa senhora. Muito bem, Charlie. Você jogou muito bem. Eu não estou com muita sorte hoje. Perdi troféus. Eu vou fazer mais uma batalhinha só. Pra ver como é que eu vou me sair. Se eu perder, acabou. Não é meu dia hoje. Bora lá. Vamos lá, foco. O que nós temos aqui? Eu vou colocar o gigante e o dragão como suporte. Ah não, o exército de esqueletos. Não, eu não acredito, cara. Eu odeio isso. Nossa, vou perder de novo, cara. Não acredito nisso. Eu odeio exército de esqueletos, gente. Eu tô traumatizada com eles. Vai, Pekka. Vai, Pekka. Muito bem. Ai, meu Deus. Elixir, caramba. Vai, Elixir. Nossa, empatou. Nossa, que horror. Agora ferrou de vez. Ferrou. Ferrou, gente. Já foi, já era. Juntou príncipe e exército de esqueletos. Pronto. Perdi mais 23 pontos, cara. Não, já era. Meu sonho de entrar na Arena 3 hoje dançou, gente. Bom, hoje eu não tive muita sorte. Esse pessoal tá muito, muito OP. Não sei o que que tá acontecendo. Minhas cartas também não são muito boas. E eu tô sem dinheiro pra upar elas. Eu preciso upar essa aqui, só que eu preciso de 400 moedas. E agora eu tenho 248 moedas. Tá muito tenso. Esse meu deck, não sei se ele é bom, se não é. Eu acho que ele é um pouquinho caro, né? Por causa do príncipe, que consome 5 elixir. Esse negócio do raio aqui também, o relâmpago. Ele consome muito elixir, né? Então, o correto mesmo seria a gente usar as tropas, assim, né? As tropas terrestres, mas naquela vontade de dar um dano maior, né? Apesar de que isso aqui, não sei, talvez eu troque isso aqui. Eu acho que não é uma boa usar agora, né? Vou voltar com, talvez, servos ou então esse carinha aqui, ó. Esse cavaleiro, talvez. Não sei. Vou ver o que eu vou fazer ainda. Se vocês tiverem alguma sugestão, coloquem aí nos comentários pra mim, tá? Não foi dessa vez que eu entrei pra Arena 3, galera, mas eu vou continuar jogando off. Amanhã vou ver se eu trago mais um vídeo. Quem sabe já estarei na Arena 3 e aí vou estar bem feliz. Ou não, porque na Arena 3 vai estar bem mais difícil. Mas é isso aí. O vídeo vai ficar por aqui, galera. Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários, compartilhar o vídeo nas redes sociais, porque isso ajuda muito mesmo na divulgação do canal, ok? Super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!